Sejam todos bem-vindos a mais uma aula de educação infantil com a tia Manu. E o tema da nossa aula de hoje vai ser: Brincando como antigamente. Objeto de conhecimento, brincando como antigamente. Campos de experiências: o eu, o outro e o nós. Corpos, gestos e movimentos. Traços, sons, cores e formas traços, sons, cores e formas, escrita, fala, pensamento e imaginação. Direito de aprendizagens, conviver, brincar, participar, expressar e conhecer-se. E aí embaixo estão os códigos, de acordo com a redequação do currículo de Pernambuco 2020-2021 da Educação Infantil do município de Vitória de Santo Antão. Queridos alunos, hoje iniciamos mais uma jornada rumo ao conhecimento. E como a tia Manu falou, o tema da nossa aula de hoje vai ser brincando como antigamente, e vamos começar a nossa aula respondendo algumas perguntinhas, tá? Que a tia Manu vai fazer para vocês. Primeira perguntinha: você de casa, você gosta de brincar? Hum? Eu acho que sim, né? Eu acho que a resposta é sim, né? Você gosta de brincar. E qual é a sua brincadeira preferida? Do que é que você gosta mais de brincar? Hum? Pensa aí. Será que as crianças de hoje em dia brincam da mesma forma como as crianças de antigamente? Olha a imagem que a tia Manu trouxe. Tá vendo as crianças de antigamente brincando? Olhem como é diferente. Do que será que os pais ou os avós de vocês costumavam brincar quando eles eram pequenos? Hum? A mãe ou o pai de vocês, ou o vovô ou vovó. Do que será que eles brincavam quando eles eram pequenos? Hein? Como será que eles brincavam? Será que vocês hoje em dia vocês brincam de algumas brincadeiras que seus avós brincavam? Será que hoje em dia a gente ainda brinca como antigamente? Como o nosso vovô brincava? Será? E onde e com quem nós aprendemos as brincadeiras, hein? Onde será que a gente aprende a brincar? Com quem? Hum? As brincadeiras, elas são passadas de geração para geração, de pais para filhos. Então, os nossos avós ensinaram para os nossos pais. E os nossos pais nos ensinaram. Então vai passando de geração em geração, de pai para filho, tá bom? Antigamente as crianças brincavam usando a criatividade. Era! Como assim, Tia Manu, a criatividade? As crianças usavam madeira, papel, pedras e até latas. Para inventarem seus brinquedos e brincadeiras. Isso mesmo, eles criavam. Eles criavam seus brinquedos e suas brincadeiras, tá vendo? Antigamente, as, os brinquedos eram criados, né? Pelas próprias crianças. Olha aí a imagem do garotinho e da garotinha construindo o seu brinquedo. As crianças usavam os materiais mais fáceis possíveis. Materiais que encontravam em casa, como meia velha para fazer bola, retalhos de tecido para fazer roupinha de boneca. Então, as meninas elas mesmas confeccionavam as roupinhas da, das bonecas dela com pedaços de tecido, retalho velho. Tijolos para arriscar a amarelinha, então para marcar as brincadeiras no chão, as crianças utilizavam pedaços de tijolos e era muito comum as crianças brincarem na rua. As crianças eram livres na rua brincando. As brincadeiras antigas fazem as crianças se movimentar, correr, pular, cantar e usar a criatividade dando a oportunidade de se desenvolverem e crescerem de forma saudável. Então, vejam como é importante as crianças brincarem com as brincadeiras antigas, certo? Porque aí ó, elas podem correr, pular, saltar e se divertir, né? porque é muito divertido. Agora vamos observar a tela abaixo, a tela que a Tia Manu trouxe. Vejam, é uma obra de arte que o título é Várias Brincadeiras 2 e o artista é Ivan Cruz. Vejam a tela que ele pintou. Você consegue identificar algumas brincadeiras nessa obra de arte? Hum, observem direitinho aí. Vejam o que, é que as crianças estão fazendo do que que elas estão brincando. Vejam aí, ó. Tem várias crianças na rua, elas estão brincando. Vejam se vocês conseguem identificar. Ela retrata diferentes brincadeiras infantis que são reconhecidas e brincadas, né, pelas crianças em todos os cantos do país. Olha aí, as crianças brincando. Ele aqui, o artista Ivan Cruz, ele quis retratar nessa obra de arte as brincadeiras de antigamente. As brincadeiras que as crianças brincavam na rua. Olhem aí, várias brincadeiras. E agora vamos conhecer melhor alguns brinquedos e brincadeiras de antigamente, tá certo? Vamos lá, Tia Mano trouxe alguns. Mas antes, nós devemos lembrar que toda brincadeira ela tem suas regras e precisam ser respeitadas, tá bom? Toda brincadeira tem uma regra, tá certo? Então vamos conhecer alguns brinquedos e brincadeiras. Bola de gude! Peão! Alguém de vocês já rodou peão? Amarelinha, quem já brincou de amarelinha na escola? Peteca, corrida de saco: todas as crianças formam uma fila e quem chegar primeiro pulando dentro do saco é o vencedor. Muito divertida essa brincadeira. Já brinquei muito quando eu era pequena. Cabo de guerra. É uma corda onde as crianças puxam cada, cada uma de um lado e a outra do outro. Quem puxar mais, quem tiver mais força e puxar a corda até a fita chegar perto das crianças é o vencedor. Pula a corda. Quem já pulou corda? Eu já pulei muita corda. Bolinhas de sabão. É muito divertida essa brincadeira. E passa anel. Hum? Uma pessoa fica com o anel escondido na mão e vai ter que ir passando de mão em mão. Ela vai colocar o anel, sem ninguém ver, dentro da mãozinha que está fechada, né, de algum coleguinha. E o outro colega que está do lado de fora da roda vai ter que adivinhar com quem o anel está. Elástico, quem já pulou elástico? A tia Manu já pulou muito elástico quando era pequena. Ioiô, quem gosta de rodar ioiô? E o jogo da velha? Vocês têm que formar uma fileira ou com bola ou com X. Esse jogo é jogado com duas pessoas. E tem a pipa. Quem é que gosta de empinar pipa? Em lugares abertos, tá, pessoal, na praia ou no campo, em lugares onde não tenha fios. Para não ter acidente, não ter choque. Telefone sem fio. Quem já brincou? Uma pessoa faz uma fileira e uma pessoa fala uma palavra, uma frase e os outros coleguinhas vão falando, né, no ouvido de cada um. Até chegar na última pessoa e ver se a frase ou a palavra está corretamente dita como foi no começo. Que nunca vai, nunca vai correta, sempre chega de uma outra forma. Bambolei, quem já brincou, quem já rodou ó, o bambolei. Pé de lata. É formado com duas latas, ó. Tá vendo? coloca o cordão e a gente vai ter que andar com os pés em cima das latas. E futebol de botão? Os meninos adoram né, jogar futebol de botão. Carrinho de rolimã. São carrinhos confeccionados pelas próprias crianças. E eles brincam mais em lugares onde tem ladeira, né? Para o carrinho poder descer na velocidade ou então o coleguinha empurrar. Jogo da forca. Vai ter que descobrir a palavra, né? Cada... Palavra errada, que não tiver na palavra, vai formando uma parte do bonequinho. Quando formar o bonequinho todo, aí se não tiver completado a palavra, a pessoa perdeu. E tem o pula-carniça. Uma criança fica abaixada e a outra tem que pular ó, pelas suas costas. Caça ao tesouro. É quando um esconde um brinquedo... E o restante das crianças vão ter que procurar. E com isso, quem escondeu vai dizendo: Quente, frio, quente, frio até encontrar o tesouro. Cabra cega, com os olhos vendados, uma criança vai ter que pegar um de seus coleguinhas que estão ao seu redor e descobrir quem é o coleguinha. Queimado. Olha as crianças brincando. Tem batatinha frita, que uma criança fica de costa e grita: batatinha frita, um, dois, três. Então todos os outros coleguinhas vão ter que ficar estátua. Quem se mexer, perde e sai da brincadeira. Tem morto-vivo, quando a pessoa fala: morto tem que se abaixar, e vivo tem que se levantar. Só que aí a pessoa fala bem rápido, e quem errar. Sai da brincadeira. Tem a brincadeira de esconde, esconde. Que um conta e o restante dos coleguinhas vão se esconder. E tem que procurar, né? Descobrir onde estão os coleguinhas, quem está contando. Tem o pega, pega, né? Corre, pega o coleguinha. E quando pegar o coleguinha vai ser o pega. Tem o pega macaco. Que é o seguinte: a pessoa que é o pega vai correr e os outros vão ter que se pendurar em algum lugar, tá certo? Tem que estar em algum lugar alto, tá certo? Se tiver embaixo e o pega pegar, ele que vai ser o pega macaco, tá bom? Se tiver em cima de alguma coisa, alguma altura, não pode pegar. Tem o pega congelou que quando as crianças correm e pegam os outros coleguinhas, eles ficam congelados. Ficam lá, ó, parados, estátua. Até vim outros coleguinhas para poder descongelar eles. Tem o dono da rua, que fica uma criança no meio e as outras nas extremidades da rua, né? E eles vão ter que atravessar a rua sem que a pessoa que está no meio pegue elas. Vão ter que ficar atravessando a rua sem que o colega consiga pegar, né? Se pegar, aí vai ser o dono da rua, vai para o meio da rua. Tem as brincadeiras de palmas, como o Trem Maluco ou o Tricilomelo, né? Que é o Trem Maluco quando sai de Pernambuco. Quem já brincou, né? Ou então Tricilomelo, Alan Tiocelo. E tem aquele também do Babalu, né? Babalu. E você? Você de casa, você conseguiu reconhecer alguma brincadeira dessas? Hum? Conseguiu identificar, conseguiu lembrar né, se você já brincaram né, de alguma brincadeira dessas que a tia Manu mostrou ou com algum brinquedo feito peão, bambolê ou a bola de gude. e todas essas brincadeiras que a tia Manu mostrou elas podem ser brincadas por meninos e por meninas. Não tem isso de brincadeira de menino e brincadeira de menina, tá certo? Todas as brincadeiras e todos os brinquedos podem ser brincados por menino quanto menina, tá bom, pessoal? E como a tia Manu já perguntou, né? Você já brincou de alguma brincadeira dessas apresentadas? Hum? Vocês brincam com um coleguinha de vocês? E a Tia Mano trouxe o vídeo para vocês poderem assistir da turminha do Animazum. Então, vamos lá assistir? do vídeo vocês perceberam que a turminha do animazum apresentou e brincou várias é, atividades e brincadeiras que a tia mano mostrou as brincadeiras antigas vocês perceberam de pular corda pião de pega-pega então e eu trouxe uma atividade né para vocês que é a seguinte vocês vão desenhar a brincadeira que você mais gosta. Embaixo vai escrever o nome dela e o nome de vocês também, tá certo? Vão tirar foto e vão mostrar a professora de vocês. E eu trouxe outra atividade também. Vocês vão escolher uma brincadeira e chamar alguém da família de vocês para poder brincar e se divertir, tá certo? E não esquecendo que as brincadeiras antigas são muito divertidas. Hoje em dia, a maioria das crianças só querem brincar com jogos online, brinquedos eletrônicos, videogames, né? E ficam muito ali paradinhas, sentadinhas, quietinhas. E não ser criança não é isso, né? Vocês têm que brincar, vocês têm que correr, vocês têm que pular. Então as brincadeiras antigas elas fazem com que vocês vivam a infância de vocês, com que vocês brinquem bastante, que vocês corram, pulam, né? se puder brincar na rua, né? se não puder no quintal em casa mesmo, tá certo? Mas as brincadeiras antigas elas são muito divertidas e importantes né? para o desenvolvimento de vocês. Então escolhe alguém né? da casa de vocês e chama para brincar, chama para se divertir, escolhe uma brincadeira dessas que a tia Manu apresentou. E corre lá e vai brincar. E aproveitem, crianças. E brinquem bastante enquanto vocês podem. Porque criança que não brinca não é feliz. Então, criança tem que brincar, tem que pular, correr, brincar bastante para poder ser feliz, tá certo? Então, aproveitem. Aproveitem enquanto vocês podem. São criancinhas e podem brincar. Tá bom? E por hoje é só, né? Até a próxima aula, eu deixo o meu eterno carinho com vocês, a minha gratidão, espero que vocês tenham gostado né, da nossa aula, façam atividade, tirem foto, mandem para a professora, tá certo? Então, um beijo no coração e até a próxima aula. Beijão, espero vocês lá, tchau!